móveis, essa nona edição é muito importante para a Moesc, por causa do nosso polo moveleiro. O nosso polo moveleiro tem muitas indústrias e precisa escoar essa produção. E é através da Mercomóveis que nós levamos nossos produtos ao mercado nacional e internacional. Qualificação de público, qualificação de produtos. Propósitos da Mercomóveis 2014. A Mercomóveis, ela é de suma importância na geração de emprego e renda, além da questão do designer e da qualidade para apresentar aos seus consumidores.